Morumbi para enfrentar o São Paulo. Esse Vitória, de jogadores experientes como o Meia Lino, caminha bem no brasileiro e é orientado pelo técnico Gainete. Como que o senhor define essa equipe do Vitória? Surpreendente a campanha ou é uma coisa já esperada? Não, ela poderia ser considerada surpreendente por aquilo que nós fizemos na primeira fase. Foi uma equipe montada uma semana antes de começar o campeonato. Infelizmente caiu assustadoramente de produção nesses jogos da segunda fase. Então hoje está dentro do razoável a campanha do Vitória.